Along with these testimonies and acknowledgments of our departed sister, I would like to leave these words also. Juntamente com estes testemunhos e reconhecimentos à nossa irmã que partiu, gostaria de deixar estas palavras também. My first acquaintance with the family of Bell was her husband, Jimmy, who was such a bosom friend to my father who has gone on. And then coming years, I become a minister and was acquainted with Sister Bell and know her as a real devout Christian. We will all miss her everywhere. Meu primeiro conhecimento com a família de Bell foi com seu marido Jimmy, que foi amigo muito íntimo de meu pai, o qual já partiu. E então, com o passar dos anos, eu me tornei ministro e fiquei conhecendo a irmã Bell. E conheço-a como uma cristã verdadeiramente devota. Todos sentiremos sua falta por toda parte. It's so easy to say words over someone like this because you don't have to pull back anything. She was what was required to be a Christian. É tão fácil dizer palavras sobre alguém assim porque não se tem de omitir nada. Ela foi o que se requeria para ser uma cristã. When I heard the sister sing a few moments ago, it just reminded me so much of her singing, as we know her around here. She loved singing. I'm so glad that this was done, for it truly made how Sister Bell would have felt. She'd like to express herself in that way. My prayer, sincere prayer, is that we will all come to the end of the road with a testimony like she had. Quando ouvi a irmã cantar faz alguns momentos, isso me fez lembrar tanto dela cantando, como a conhecemos por aqui. Ela gostava muito de cantar. Estou tão contente de que se tenha feito isto, porque verdadeiramente se fez como a irmã Bell haveria se sentido. Ela gostaria de ter se expressado dessa maneira. Minha oração, e sincera oração, é que todos cheguemos ao fim do caminho com um testemunho como ela teve. I wish to read some out of the scripture here. Just a portion. I feel that she was such a great lover of God's Word, and His Word is so eternal. And I thought I would read a portion of the 14th chapter of Job. Gostaria de ler um pouco da escritura aqui, apenas uma parte. Sinto que ela amava tanto a palavra de Deus e sua palavra é tão eterna. E pensei em ler uma parte do capítulo 14 de Jó. Man that is born of a woman is of a few days and full of trouble. He cometh forth like a flower, and is cut down. He fleeth also as a shadow, and continueth not. O homem nascido da mulher é de bem poucos dias e cheio de inquietação. Sai como a flor e se seca. Foge também como a sombra e não permanece. Dost thou open thine eyes upon such a one, and bringest me into judgment with thee? Who can bring a clean thing out of an unclean? Not one. Sobre este tal abres os teus olhos, e a mim me fazes entrar em juízo contigo. Quem do imundo tirará o puro? Ninguém. Seeing his days are determined, the number of his months are with thee. Thou hast appointed him bounds that he cannot pass. Turn from him, that he may rest, till he has accomplished as a hireling his days. Visto que os seus dias estão determinados, contigo está o número dos seus meses, e tu lhe puseste limites, e não passará além deles. Desvia-te dele para que tenha repouso, até que, como o jornaleiro, tenha contentamento no seu dia. For there is hope of a tree, if it be cut down, that it will sprout again.
and that the tender branches thereof will not cease, though the root thereof wax old in the earth, and the stalk thereof dieth in the ground. Yet through the scent of water it will bud and bring forth like a plant. Porque há esperança para a árvore que, se for cortada, ainda se renovará e não cessarão os seus renovos. Se envelhecer na terra a sua raiz e morrer o seu tronco no pó, ao cheiro das águas brotará e dará como a planta. But man dieth and wasteth away. Yea, he giveth up the ghost, and where is he? As the waters fail from the sea, and the floods decay and dry up, so man lieth down and rises not till the heavens be no more. They shall not awake, nor be risen out of their sleep. Mas morto o homem é consumido. Sim, rendendo o espírito então onde está? Como as águas se retiram do mar e os rios se esgotam e ficam secos. Assim o homem se deita e não se levanta. Até que não haja mais céus, não acordará, nem se erguerá de seu sono. Oh, that thou would hide me in the grave, that thou would appoint me a secret until the days of thy wrath be past. Tomara que me escondesses na sepultura, que me pusesses oculto até que os dias da tua ira se desviassem. If a man die, shall he live again? All the days of my appointed time will I wait till my change comes. Thou shalt call, I will answer thee. Thou wilt have a desire to do a work of thine hands. For now thou numberest my steps, thou dost watch over my sin. Morrendo o homem, porventura tornará a viver? Todos os dias de meu combate esperaria, até que viesse a minha mudança. Chamar-me-ias, eu te responderia. Afeiçoa-te a obra de tua mão. Mas agora contas os meus passos, estás tu vigilante sobre o meu pecado? Reading from the eternal word, I would like for us to think upon just one word for a few moments. And that word is expressions. Lendo na eterna palavra, gostaria que pensássemos sobre apenas uma palavra por alguns momentos. E essa palavra é expressões. There's so much of life that's expressions. And there is no one that lives on earth but what sometime in his life he's got to stop and think of where he come from, what's his purpose here, and where he's going hereafter. Everyone would like to look beyond the curtain. Há tanto na vida que são expressões. E não há ninguém que viva na Terra que, em algum tempo na vida, não tenha de parar e pensar de onde veio, qual é o seu propósito aqui e para onde irá depois. Todos gostariam de olhar além da cortina. Reading here from the oldest book in the Bible, Job, this patriarch, he was trying to find this very thing. And he was giving vent to his impulse of God, expressing that he was a life after death. Lendo aqui no livro mais velho da Bíblia, Jó, este patriarca estava tentando encontrar esta mesma coisa e estava expressando sua inspiração de Deus, expressando que ele era uma vida após a morte. We sometimes feel that when we're confronted with something like this, that this is all. But it isn't. It's a changing. It's a step higher. It's passing from one life into another. Nós, às vezes, sentimos que, quando algo assim nos faz frente, que é o fim. Mas não é. É a mudança. É um
um degrau mais alto. É passar de uma vida a outra. And Job the prophet, as he was thinking on these things, he detected it in botany, plant life, tree life. So he was noticing that how that God must be in his creation. That if he made the creation, then he must live in the creation. Because he made it for a purpose, for himself to live in, like a house that a man would build. E Jó, o profeta, quando pensava sobre estas coisas, ele detectou isso na botânica. Vida das plantas, vida das árvores. Assim, ele estava notando que, como Deus deve estar em sua criação, que se ele fez a criação, então ele deve viver na criação, porque a fez com um propósito para ele mesmo viver nela, como uma casa que algum homem construísse. These teeny little lives that's in all of God's creation is subject to its maker. And he was thinking that if a storm came by and would rain down a mighty tree, yet that wasn't the end of that tree. It would live again. If the tree died, it would live. Estas vidas pequeninas que estão em toda a criação de Deus estão sujeitas ao seu Criador. E ele estava pensando que, se uma tempestade passasse e derrubasse uma vigorosa árvore, isso ainda assim não seria o fim daquela árvore. Ela viveria novamente. Se a árvore morresse, ela viveria. And many times when we are frustrated, if we would just look around us, you can see God everywhere. Now we'll take him like in the tree. If the tree is put here and everything is sure to serve a purpose, just as we are here to serve a purpose, just as our sister was here to serve a purpose. E muitas vezes, quando não sabemos o que fazer, se apenas olhássemos ao nosso redor, poderíamos ver Deus por toda parte. Agora, nós o tomaremos, como no caso da árvore, se a árvore é posta aqui, e tudo está aqui para cumprir um propósito, do mesmo modo que nós estamos aqui para cumprir um propósito. Do mesmo modo que nossa irmã esteve aqui para cumprir um propósito. We're all here for a purpose of God. If we can find what that purpose is and then serve it well, there's surely, if God is mindful enough of a resurrection of bodily life, he's mindful enough of a resurrection for human life. Todos estamos aqui com um propósito de Deus. Se pudermos encontrar qual é esse propósito e então cumpri-lo bem, aí certamente, se Deus chega a lembrar-se da ressurreição de uma vida botânica, ele chegará a lembrar-se da ressurreição de uma vida humana. So Job noticed, the patriarch, that at the tree, if it died, it lived again, and how that summer and winter changed its beings, and each day there left a testimony. He noticed if the tree was living in the summertime and seemingly in the wintertime it died, the leaves that hung on the tree. Assim Jó notou, o patriarca, que a árvore, se morresse, viveria novamente. E como aquele verão e inverno mudavam seus seres, e cada dia deixava um testemunho. Ele notou que se a árvore estava vivendo no verão, e aparentemente no inverno, morriam as folhas que pendiam da árvore. We are taught in the scripture that there is a tree of life. It was in the Garden of Eden. And this tree of life is where Christians hang as a leaf on this tree. Agora somos ensinados na Escritura que há uma árvore da vida. Estava no Jardim do Éden. E esta árvore da vida é onde os cristãos estão pendurados como uma folha nesta árvore. And now in the winter time when the leaves are pretty, why they are in the summertime rather when the leaves are pretty and green,
After a while, frost comes and colors them different colors, and they fall from the tree, and the life goes back into the root of the tree. If we just notice, it's a mysterious thing. E agora, no inverno, quando as folhas estão bonitas, ora, elas, ou no verão, melhor dizendo, quando as folhas estão bonitas e verdes, passado um tempo, a geada vem e as colore de diferentes cores, e elas caem da árvore. E a vida volta para a raiz da árvore. Se notarmos, é uma coisa misteriosa. Here, some time ago, I was confronted to speak to a man who claimed to be an infidel, an unbeliever. And we were standing by an apple tree, which belonged to him. And I asked him how old the tree was. And he told me so many years and how many bushels of apples it produced each year. Aqui faz algum tempo eu fui confrontado para falar a um homem que afirmava ser pagão, um incrédulo, e estávamos junto a uma macieira que lhe pertencia. Ele perguntei qual a idade da árvore e ele me disse que era tantos anos e quantas medidas de maçã ela produzia cada ano. And this was in the early part of August. And I noticed the apples were already falling and the leaves were turning brown. And I said to him, I'd like to ask you a question. I said, why are those leaves turning brown and falling off of the tree before any frost hits them? Well, he said, it's winter coming on. And the reason that they turn brown is because the life has left the leaf. E era início de agosto e eu notei que as maçãs já estavam caindo e as folhas estavam ficando marrons. E eu lhe disse, gostaria de lhe fazer uma pergunta. Eu disse, por que estas folhas estão ficando marrons e caindo da árvore antes de qualquer geada as atingir? Bem, ele disse, é o inverno se aproximando. E a razão por que elas ficam marrons é porque a vida deixou a folha. I said, where did the life go? And he said to me, back to the root of the tree where it come from. And I said, is that the last of the leaf? He said, no, that life will return next spring again with a new leaf. He had never noticed it before. Eu disse, para onde a vida foi? E ele me disse, de volta à raiz da árvore, de onde ela vem. E eu disse, esse é o fim da folha? Ele disse, não, essa vida retornará na próxima primavera com uma nova folha. Ele nunca tinha notado isto antes. I said, then I pray you tell me, sir, what intelligence takes that leaf off the tree even before cold weather and sends its life back down into the ground for safety until the coming forth of another season. You could put water in a bucket and set it on a post. It will never change by the season. So it shows that there is a God who masters life. Eu disse, então, por favor, diga-me, Senhor, que inteligência tira essa folha da árvore mesmo antes do tempo frio e envia sua vida de volta para a terra para a segurança até a vinda de outra estação? O Senhor poderia pôr água num balde e colocá-lo sobre o mourão. Ela nunca mudaria por causa da estação. Assim, isto mostra que há um Deus o qual domina a vida. And we who are claimed to be Christians, who are born of the Spirit of God, has been, by the grace of God, transferred from a tree of death to a tree of life. Amen. And when one of the leaves drops off, like I heard that testimony from this wonderful church to the Gilt Age Baptist Church, where many of my precious friends are members, where one of its leaves has dropped off. E nós que afirmamos ser cristãos, que nascemos do Espírito de Deus, fomos pela graça de Deus transferido de uma árvore de morte a uma árvore de vida. E quando uma das folhas cai, como ouvi esse testemunho desta maravilhosa igreja,
da Igreja Batista Gilt Edge, onde muitos de meus preciosos amigos são membros, onde uma de suas folhas caiu. We know that that life has gone back to the God who gave it for some purpose, only to come again in the general resurrection, to never drop again in the millennium. The great time is coming. Sabemos que essa vida voltou para o Deus que a deu com algum propósito, só para ressurgir na ressurreição geral, para nunca mais cair no milênio. A grande ocasião está chegando. Job had noticed these things. Then he noticed in the life of the sun. If you'll notice of a morning, the sun comes up, it's a baby. Its rays are weak. Then it comes into its teenage about 9 or 10 o'clock. Then in the noontime, the middle of the day, it's in its strength. Then it begins to fall and finally sets again over in the west as it dies out for the day. Jó tinha notado estas coisas, então ele notou na vida do sol. Se você notar de manhã, o sol nasce, é um bebê. Seus raios são fracos. Então ele entra em sua adolescência por volta das 9 ou 10 horas. Então, ao meio-dia, no meio do dia, está em sua força. Então ele começa a decair e finalmente se põe novamente no oeste, à medida que morre para o dia. Could we call that the end of the sun? No. The next morning, it comes back up again to bring a new day for us. Now, what is this? It's God's expression, and the word expression means to make known a feeling. Poderíamos chamar isso o fim do sol? Não. Na manhã seguinte, ele volta a nascer, para nos trazer um novo dia. Agora, o que é isto? É a expressão de Deus. E a palavra expressão significa manifestar um sentimento. It's God's expression to us to let us know His feeling for us that death does not separate us eternally. We'll rise again, come back again. É a expressão de Deus, expressão a nós, para nos deixar saber que seu sentimento por nós, que a morte não nos separa eternamente. Nós ressuscitaremos, voltaremos. Every time that the seed dies in the earth and the fall of the year, just like these flowers, the little seeds drop out of them when frost strikes them, and the seed goes down onto the ground. And as strange as it may seem, yet it is the truth, God is so infinite that He doesn't overlook anything. Toda vez que a semente morre na terra no outono do ano, do mesmo modo que estas flores, as pequenas sementes, se desprendem delas quando a geada cai sobre elas e a semente vai para a terra. É tão estranho quanto possa parecer, ainda assim é a verdade. Deus é tão infinito que Ele não deixa passar nada. He has a funeral procession for His flower. After the frost strikes them, then comes the fall rains and great big tears of drops of rain drops from the heavens and buries that flower seed. Pats up on it and maybe it goes an inch or two beneath the earth. Ele faz uma procissão funeral para sua flor. Depois que a geada cai sobre elas, então vêm as chuvas de outono e grandes lágrimas de gotas de chuva gotejam do céu e enterram aquela semente de flor, dá palmadinhas nela e talvez ela penetre 1 polegada ou 2 na terra. Then the cold winter winds begin to sweep and the little petals are gone and the stalk's gone and then the bulb freezes and dries up and then the little seed freezes and the pulp runs out of it and why, by the time of spring you can't find anything left of it. Então os ventos frios de inverno começam a soprar e as pequenas pétalas se foram, e o talo se foi,
E então o bulbo congela e seca, e então a pequena semente congela, e a polpa se desfaz dela. E, ora, na época da primavera não se consegue encontrar nada que tenha sobrado dela. But is that the end of the flower? Never. It was put here for a purpose. And when it has served its purpose well, then God letting us know by the flower His expression to us. Mas esse é o fim da flor? Nunca. Ela foi posta aqui com um propósito. E tendo ela cumprido bem seu propósito, então Deus nos deixa saber pela flor sua expressão a nós. Just as sure as the sun gets a little closer to the earth to bring a warmer rays, you could not hide that life nowhere. You could cover it over with a rock. Did you ever notice when you lay your concrete in the wintertime? Where is the grass the thickest in the spring? Right around the edge of the concrete. Tão certo quanto o sol chega um pouco mais perto da Terra para trazer um raio mais quente, não se poderia ocultar essa vida em parte alguma. Você poderia cobri-la com uma pedra. Já notou quando você assenta concreto no inverno, que é onde a grama fica mais espessa na primavera? Bem, na borda do concreto. Why is it? It's that life that's beneath the rock. When the sun begins to bathe the earth, you can't hold life. It'll find its way out from under the concrete and stick its little head up to praise God. Because the sun is the resurrection, the S-U-N is the resurrection of all botany life. You can't hide it as long as the sun shines. Por que é assim? É aquela vida que está embaixo da pedra. Quando o sol começa a banhar a terra, não se pode reter a vida. Ela irá encontrar como sair debaixo do concreto e erguer a cabecinha para louvar a Deus, porque o sol é a ressurreição. O S-O-L é a ressurreição de toda a vida botânica. Não se pode ocultá-la enquanto o sol brilha. The S-O-N seems to be many times far away. But when he begins to shine, the Son of Righteousness will rise with healing in his wings, and every life, no matter where it's buried, how deep, how far in the waters or in the sands and the rocks, it'll rise to the glory of God. O F-I-L-H-O parece estar muitas vezes distante, mas quando ele começa a brilhar, nascerá o sol da justiça e cura trará nas suas asas. E toda a vida, não importa onde esteja enterrada, quão fundo, quão distante, nas águas ou nas areias, nas rochas, ela ressurgirá para a glória de Deus. Because God is expressing to us, showing us just what He's doing. His purpose is to show us through the flowers, through the sun, through the trees, through all life, that He is the resurrection and the life. God resurrects His life when it serves His purpose. Porque Deus está expressando a nós, mostrando-nos exatamente o que Ele está fazendo. Seu propósito é nos mostrar, através das flores, através do sol, através das árvores, através de toda a vida, que Ele é a ressurreição e a vida. Deus ressuscita sua vida quando ela cumpre o propósito dele. And if the flower serves its purpose and God has a resurrection for the flower, how much more for our sister who served her purpose in life? God has a resurrection for those that serves their purpose. We can find our purpose and then serve Him. E se a flor cumpre o seu propósito e Deus tem uma ressurreição para a flor, quanto mais para nossa irmã que cumpriu o propósito dela em vida. Deus tem uma ressurreição para aqueles que cumprem o propósito deles. Nós podemos encontrar nosso propósito e então cumpri-lo. These little flowers, you might ask about them. They are here this afternoon to serve a purpose. That's what these flowers, God had them for, to serve a purpose. On and on it could go.
Estas florzinhas, você pode perguntar a respeito delas. Elas estão aqui esta tarde para cumprir um propósito. Foi para isso que Deus fez estas flores, para cumprir um propósito. Poderia continuar sem parar. If you notice, these flowers are not all the same color of flowers. They differ in color, showing that God is a God of variety. He likes different colors. Mixing it together makes a bouquet that he loves. God, a God of variety. He has his white flowers. He has his red flowers and his all colors of flowers, and putting them together serves his purpose. Se você notar, estas flores não são todas da mesma cor de flor. Elas diferem em cor, mostrando que Deus é um Deus de variedade. Ele gosta de cores diferentes. Misturando-as, forma o buquê que ele ama. Deus, um Deus de variedade. Ele tem suas flores brancas, ele tem suas flores vermelhas, e todas as cores de flores, e elas juntamente cumprem o seu propósito. He has big mountains and little hills and plains. He has deserts. He has seas. He has the oak tree, the palm tree, everything blending together in its place where God, the God of all nature, can live and enjoy his being as living in his creatures and time that's serving his purpose. Ele tem grandes montanhas e pequenos montes e planície. Ele tem desertos, ele tem mar. Ele tem o carvalho, a palmeira. Tudo combinando com o seu lugar, onde Deus, o Deus de toda a natureza, pode viver e deleitar seu ser conforme vive em suas criaturas no tempo que estão cumprindo o seu propósito. If he thinks enough to resurrect that and made a way of an escape for that, for service in the future again, how much more has he of people? Regardless of who we are, what race, color, creed, or what more, that can dwell together in the unity of God's presence and his blessings, there will be a resurrection someday. Just as sure as there's a resurrection for the flower. Se ele tem suficiente consideração para ressuscitar isso e prepara uma via de escape para isso, para serviço no futuro novamente, quanto mais tem ele em relação às pessoas, independente de quem sejamos nós, que raça, cor, credo ou o que for, porquanto podemos habitar juntos na unidade da presença de Deus e sua bênção. Haverá uma ressurreição algum dia, tão certo quanto há uma ressurreição para a flor. We all see that. We all believe that. We all know that these things are all expressions. They are testifying, telling us, knowing a feeling that God wants us to know. Todos vemos isso. Todos cremos nisso. Todos sabemos que todas estas coisas são uma expressão. Elas estão testificando, dizendo-nos, manifestando um sentimento que Deus quer que conheçamos. People who sent these flowers, the friends of our sister who sent these flowers, they're also making known to the family, expressing to them that their feeling of sympathy, of a friend, of a sister, or loved one, they are trying to express, they are expressions, making known, declaring something. As pessoas que enviaram essas flores, os amigos da nossa irmã que enviaram estas flores, eles também estão manifestando à família, expressando a eles seu sentimento de pêsames de um amigo, de uma irmã ou ente querido. Estão tentando expressar. São expressões manifestando, declarando algo. All these things that we could speak of for hours, the expressions of God to the human race, all these have their part, and they play it well. Every flower, every tree, every sunrise, every sunset, everything plays its part well.
Todas estas coisas de que poderíamos falar por horas, as expressões de Deus para com a raça humana, todas estas têm seu papel e o desempenham bem. Cada flor, cada árvore, cada nascer do sol, cada pôr do sol, tudo desempenha bem seu papel. But all of those expressions of God, making known to us and giving us an example that He was going to make a great expression someday, an eternal expression. Mas todas essas expressões de Deus manifestando a nós e dando a nós um exemplo de que Ele vai manifestar uma grande expressão algum dia, uma expressão eterna. Then He sent us His express image in the form of His Son. God sent His Son in the express image of Himself to declare to the human race what He thought of us. He changed His cast. He become man. He become one of us. Então Ele nos enviou sua imagem expressa na forma de seu Filho. Deus enviou seu Filho na imagem expressa de si mesmo para declarar à raça humana o que Ele pensava quanto a nós. Ele mudou o seu molde. Ele se tornou homem. Ele se tornou um de nós. From God, the eternal Father, from the great Creator who before there was a world filled all space-time, there was not even a meter or a light meter, neither was there an atom or a molecule. He was still God. And He'll always be God. De Deus, o Pai eterno, do grande Criador, o qual, antes que houvesse o mundo, enchia todo o espaço, tempo. Nem ainda havia um metro ou 1 metro-luz, tampouco havia um átomo ou uma molécula. Mesmo assim, Ele era Deus, e Ele sempre será Deus. But the great one who, if you could look up at night and see the stars in the solar system. Some years ago I had the privilege to look through this big scope, and where they claimed you could see 120 million years, light space, light meters. And beyond that is still moons and stars and worlds that He controls. Mas o grande, o qual, se você pudesse olhar para cima à noite e ver as estrelas no sistema solar, faz alguns anos tive o privilégio de olhar por um determinado telescópio grande e com o qual afirmam que se poderia enxergar 120 milhões de anos de espaço-luz, metros-luz. E, além disso, ainda há luas e estrelas e mundos que Ele controla. And then He was so mindful enough to make an expression to us, knowing that He is so great, yet He came down in the form of a human being to express what He was. E então Ele lembrou-se o bastante, a ponto de se expressar a nós, sabendo que Ele é tão grande. Ainda assim, Ele desceu na forma de um ser humano para expressar o que Ele era. He became a man of sorrow, acquainted with grief. He lived the human life. He had no place to lay His head. He was expressing what God was. Tornou-se homem de dor, experimentado nos trabalhos, viveu uma vida humana, não teve lugar para reclinar a cabeça. Estava expressando o que Deus era. He healed our sick when we were sick. He raised up the dead to show that He was God's express image. Ele curou nossas enfermidades quando estávamos enfermos. Ele ressuscitou os mortos para mostrar que era a expressa imagem de Deus. He laid a plan down for us all that where we too could look at these small expressions and see God, then we can look up and see God's great expression and have the assurance then that when these hours come, this is the end of it. Ele traçou um plano para todos nós, para que também pudéssemos olhar para estas pequenas expressões e ver Deus. Então, pudéssemos olhar para cima e ver a grande expressão de Deus e ter a segurança, então, de que quando estes momentos vierem, este não é o fim.
I like the expression that our sister in singing said a few moments ago, "This is my sister." I could not sing it this way unless she knew where she was. Eu gosto da expressão que nossa irmã, cantando, disse alguns momentos atrás. Esta é minha irmã. Eu não poderia cantar assim sem que soubesse onde ela está. See, there is a way we know where we are going because the expressed image of God laid down this plan. And he said, whosoever would accept this plan would have eternal life. Está vendo? Há uma maneira de sabermos para onde estamos indo, porque a imagem expressa de Deus traçou este plano. E ele disse que qualquer que aceitasse este plano teria a vida eterna. John 5:24 said, "He that heareth my words and believeth on him that sent me has everlasting life, and shall not come into the judgment, but has passed from death unto life." João 5,24 disse, quem ouve as minhas palavras e crê naquele que me enviou tem a vida eterna e não entrará em juízo, mas passou da morte para a vida. The greatest expression of all was Jesus Christ, who made a way for us. He fulfilled and vindicated all the expressions that these flowers and botany life and so forth and the sun and the solar systems has witnessed before his coming, that there was coming a just one that would make us firmly believe it because he would be the expressed image of God. A maior expressão de todas foi Jesus Cristo, o qual nos preparou um caminho. Ele cumpriu e vindicou todas as expressões que estas flores e a vida botânica e assim por diante, e o Sol e o sistema solar testificaram antes da sua vinda, que viria um justo, que nos faria crer firmemente nisto, porque ele seria a imagem expressa de Deus. And when he came and did what he did, he proved that these expressions was right. He gave vindication to them. Because as the flower raises again, the tree raises again, the sun raises again, so shall the Christian rise again. It has to. Because God, in the express image of a human being, or a human being in the express image of God, proved it by his resurrection. E quando ele veio e fez o que fez, ele provou que estas expressões estavam certas. Ele deu vindicação delas, porque como uma flor surge novamente, as árvores surgem novamente, o sol surge novamente, assim o cristão ressurgirá. Tem de ressurgir, porque Deus, na imagem expressa de um ser humano, ou um ser humano na imagem expressa de Deus, provou isto por sua ressurreição. Then in there, when the prophets saw these things take place, Job, when he saw all the botany life and so forth, then we who are familiar with the Bible knows that sitting on this heap of ashes in distress, trouble had struck him. His church members had told him that he had secretly sinned. Então, quanto a isso, quando o profeta viu estas coisas acontecerem, Jó, quando ele viu toda a vida botânica e assim por diante, então nós que estamos familiarizados com a Bíblia sabemos disto. Sentado neste monte de cinzas, em aflição, as dificuldades tinham-lhe sobrevindo. Os membros da sua igreja tinham-lhe dito que ele tinha pecado secretamente. Many times it's been said that a person dies prematurely or something that maybe some sin they did. They did something wrong. That isn't the case to a Christian. Muitas vezes se tem dito que uma pessoa morre prematuramente ou algo assim, que pode ser algum pecado que elas cometeram, que elas fizeram algo errado. Não, esse não é o caso de um cristão. When he saw this great final expression, God making known his plan through Jesus Christ, he cried with a voice when the lightnings flashed and the thunders roared. He said, I know my Redeemer liveth. And at the last days he'll stand upon the earth, and though after the skin worms has destroyed my body, yet in my flesh I'll see God whom I shall see for myself.
Quando ele viu esta grande expressão final, Deus manifestando o seu plano através de Jesus Cristo, ele clamou com uma voz. Quando os relâmpagos brilharam e os trovões retumbaram, ele disse: Eu sei que o meu Redentor vive e que nos últimos dias se levantará sobre a terra. E depois de consumida a minha pele, ainda em minha carne verei a Deus. Vê-lo-ei por mim mesmo. He saw that final expression many hundreds of years ahead, but being a prophet in the vision, he saw the coming of God's great expression. Ele viu essa expressão final muitas centenas de anos adiante. Mas, sendo profeta, na visão ele viu a vinda da grande expressão de Deus. He could look down and see the resurrection of the seeds. He could see the resurrection of the trees and the resurrection of the sun after it had served its time and raised again. Served for a day, raised for another day. Ele podia olhar para baixo e ver a ressurreição das sementes. Ele podia ver a ressurreição das árvores e a ressurreição do sol, depois que ele cumpriu o seu tempo. E ressurgia. Servia por um dia, surgia para outro dia. Flowers for one funeral service, die and resurrect for another funeral service. Everything serving his purpose. Then he saw in the distance the coming of that just one and screamed, I know my Redeemer liveth. As flores para um funeral morrem e ressuscitam para outro funeral, tudo cumprindo o seu propósito. Então ele viu à distância a vinda daquele justo e clamou: Eu sei que o meu Redentor vive. My flesh shall rest in hope, said David, because he'll not suffer his Holy One to see corruption, neither will he leave his soul in hell. He saw that day, that perfect expression of God, what he was going to do. To make known to man that death is not the end of the road. A minha carne repousará segura, disse Davi, porque ele não permitirá que o seu santo veja corrupção. Tampouco deixará sua alma no inferno. Ele viu esse dia, essa perfeita expressão de Deus, o que ele ia fazer para manifestar ao homem que a morte não é o fim do caminho. This is not the end, this is the beginning. It's the end of sorrow. It's the end of time of decision. But it's the beginning of time of joy and reward. It's not the end of everything, it's just the end of the mortal things to begin the immortal things. She has gone to her rest. God rest her soul. Este não é o fim, este é o começo. É o fim da tristeza. É o fim do tempo de decisão. Mas é o começo do tempo de alegria e recompensa. Não é o fim de tudo. É só o fim das coisas mortais para começar a coisa imortal. Ela partiu para o seu descanso. Deus descanse sua alma. Now, he cried this great expression because he seen what was going to happen. Now, let us come to this conclusion. We have gathered here today to express or to make known our feelings about a neighbor, about a sister, about a wife, about a mother. Agora ele bradou esta grande expressão porque viu o que ia acontecer. Agora cheguemos a esta conclusão. Nós nos reunimos aqui hoje para expressar ou manifestar nosso sentimento quanto a uma vizinha, quanto a uma irmã, quanto a uma esposa, quanto a uma mãe. That's why we have gathered this afternoon, to make known, to express our feeling, our loss. That's why we are here, to do this. The father is to express the loss of the wife, the children, the mother, the neighbor, or the sister. É por isso que nos reunimos esta tarde para manifestar, para expressar nosso sentimento, nossa perda. É por isso que estamos aqui para fazer isto. O pai está para expressar a perda da esposa, os filhos, da mãe, da vizinha ou da irmã. We ministers, as I heard them down through the building
giving those wonderful, glorious, comforting comments, clear cut, that what the sister had meant to them and in their congregations. Nós, ministros, como os ouvimos por todo o edifício fazendo esses maravilhosos, gloriosos e confortantes comentários distintos, o que a irmã significava para eles e na congregação deles. We ministers come this afternoon, of course in our hearts we feel sad too, but we've come to make known an expression of God too, His truth about all this matter. Nós, ministros, viemos esta tarde, naturalmente no coração, também nos sentimos tristes, mas viemos para manifestar uma expressão de Deus também, sua verdade acerca de todo este assunto. We've come to express what God says about it, to comfort the hearts of the people, to let them know as hard as the shock may be, yet it's in the providence of Almighty God to do it this way. And it's His plan, and this isn't the end, this is the beginning of a new life. Viemos expressar o que Deus diz sobre isto para consolar o coração das pessoas, para que elas saibam, tão duro quanto o choque possa ser, todavia está na providência do Deus Todo-Poderoso fazer isto desta maneira, e é seu plano. E este não é o fim, este é o começo de uma nova vida. Then we who God teaches in His Word about these things, we come to give our expression. And how happy I am over this one this afternoon that we all can express the same thing towards the Word of God because she fulfilled it. Então nós, a quem Deus ensina em sua palavra acerca destas coisas, viemos oferecer nossa expressão. E quão contente estou por esta tarde de que todos possamos expressar a mesma coisa para com a palavra de Deus, porque ela a cumpriu. Sister Bell, as we knew her here at the tabernacle, a lovely, sainted, Christian woman. She made her expressions too. She made known her feeling about God. As I heard the obituary read a while ago, even before Brother Jim married her, I suppose, down in Tennessee. She made her decision. She made her expression. So is the testimonies, and as far as I know from that day since, has never ceased to make that expression. A irmã Bel, como a conhecíamos aqui no tabernáculo, uma amável e santa mulher cristã, ela manifestou suas expressões também. Ela manifestou o seu sentimento acerca de Deus, como ouvi o obituário ser lido faz pouco, até mesmo antes do irmão Jim ter se casado com ela, eu suponho, lá no Tennessee, ela tomou sua decisão, ela manifestou sua expressão. Assim são os testemunhos. E que eu saiba, desde aquele dia, ela nunca cessou de manifestar essa expressão. Maybe today is over the quarters of heaven, somewhere yonder, in the eternal realms of glory, walking the streets of God, still expressing it. Beyond these shadows of mortal realms, she still expresses it. Talvez hoje esteja do outro lado dos corredores do céu, em algum lugar, lá nas regiões eternas da glória, caminhando nas ruas de Deus, ainda expressando isso. Além destas sombras da região mortal, ela ainda expressa isso. Sister Bell, as we know her, was not ashamed of her testimony. Not one time was there any blushing of her testimony. Not one time was she reluctant to say something. She expressed it and she wasn't ashamed. A irmã Bel, como a conhecíamos, não tinha vergonha do seu testemunho. Nenhuma vez houve algum rubor quanto ao seu testemunho. Nenhuma vez ela foi relutante em dizer alguma coisa. Ela expressou e não ficou envergonhada. I've seen her stand back there with her hands in the air and the tears running down her cheeks. See her stand here on the pulpit and sing songs that would make the whole church go into a scream of a land be way beyond here. She wasn't ashamed. She gave her expression everywhere. Como eu a vi se pôr de pé lá atrás com as mãos levantadas e as lágrimas escorrendo na face.
vê-la de pé aqui neste púlpito e cantar hinos que faziam a igreja inteira começar a clamar sobre uma terra que está muito além daqui. Ela não estava envergonhada. Ela manifestou sua expressão por toda parte. Every neighbor, every church, everywhere she is affiliated, she made herself known and expressed what she thought about God. It was her life, all that she could be. She expressed what she was in Christ Jesus, a newborn creature. Todo vizinho, toda a igreja, por toda parte onde esteve afiliada, ela se manifestou, expressou o que ela pensava acerca de Deus. Foi sua vida, tudo o que ela podia ser, ela expressou o que ela era em Cristo Jesus, uma criatura nascida de novo. She was a lovely friend of my dear old mother that climbed the same steps a few weeks ago. Today they're together. Ela era uma adorável amiga da minha querida velha mãe que galgou os mesmos degraus faz algumas semanas. Hoje, elas estão juntas. What a wonderful thing it is to see the expressions, how God does. Her letters, Sister Belle. Every time I would come home, Billy, my son, would bring me a group of letters, telephone calls, constantly from Sister Belle. Pray for this one. Pray for that one. Que bela coisa é ver as expressões, como Deus faz. As cartas dela, a irmã Bel, toda vez que eu vinha para casa, Billy, meu filho, me trazia um punhado de cartas, ligações telefônicas, constantemente da irmã Bel. Ore por este, ore por aquele. What was it doing? To me, that's her expression. Her making known what was on the inside of her. A burden for her fellow man. A burden for her children. A burden for everyone that was around and every sick person. Isso, o que estava fazendo, para mim, isso era sua expressão. Ela manifestando o que estava em seu interior, uma preocupação com seu semelhante, uma preocupação com seus filhos, uma preocupação com todos que estavam ao redor e toda pessoa enferma. Sister Bell almost lived by the grace of God the last few years. She was a faithful believer in God's healing power. And it so happened the other night, I've never in my life had prayer for her. And prayed with that dear old saint unless God healed her. A irmã Bell praticamente viveu pela graça de Deus nos últimos anos. Ela era uma crente fiel no poder de cura de Deus. E assim aconteceu a outra noite. Nunca na vida cheguei a orar por ela e orar com essa velha e estimada santa que Deus não a tenha curado. And the other night when I was called, I just got in from Arizona, about around midnight. They called my son and said, Sister Shepherd, a friend of Sister Bell's, wants you to pray for her. She's in the hospital. I understood it to be Sister Shepherd, some lady, perhaps in the building now, by the name of Shepherd that she knew. I thought she was in the hospital. E a outra noite, quando fui chamado, eu tinha acabado de chegar do Arizona, por volta da meia-noite. Ligaram para meu filho e disseram, a irmã Shepherd, uma amiga da irmã Bell, quer que o irmão ore por ela. Ela está no hospital. Eu entendi que era a irmã Shepherd, alguma senhora, talvez no edifício agora, chamada Shepherd, que ela conhecesse. Achei que ela estava no hospital. The next morning, he called back about 11 something and said, it's not Sister Shepherd, it is Sister Bell herself is in the hospital. And to see that the wise providence and plan of God, before he could ever get there, Sister Bell would have done climbing the golden stairs. Na manhã seguinte, tornaram a chamar, por volta das 11 e tanto, e disseram, não é a irmã Shepherd, é a própria irmã Bell que está no hospital. E ao ver isso, a sábia providência e plano de Deus, antes que pudesse chegar lá, a irmã Bell tinha galgado os degraus dourados. Before I could get there, God had plucked his rose of color to make his bouquet for the millennium. Before I could ever get there, she was gone to meet God. God's expression of his love.
Antes que eu pudesse chegar lá, Deus tinha apanhado sua rosa de cor para formar seu buquê para o milênio. Antes que eu pudesse chegar lá, ela tinha ido ao encontro de Deus, a expressão de Deus do seu amor. All these years of happy marriage was an expression of her loyalty as a wife to make a home for her husband and her children. That expressed itself through the hard times when little fellows around the table and hard going, and a mother, it takes a mother to know how to put things together to make it last when little hungry mouths are around the table. Todos estes anos de casamento feliz foram uma expressão de sua lealdade como esposa, para formar um lar para seu marido e seus filhos. Isso se expressou através de tempos difíceis, quando os pequeninos ao redor da mesa, e vida dura. Uma mãe, requer-se uma mãe para saber como preparar as coisas, para fazê-las durar, quando pequenas bocas famintas estão ao redor da mesa. But stand by her husband loyal. Stand by her children. It was an expression of genuine loyalty. That's before every one of you. I wouldn't have to say that. You know that to be the truth. Mas permaneceu ao lado do marido, leal, permaneceu ao lado dos filhos. Foi uma expressão de genuína lealdade. Isso foi perante cada um de vocês. Eu não teria de dizer isso. Vocês sabem que essa é a verdade. Estão vendo? Sim, sim. Her never failing plea for her children. I don't believe I ever met her or left her without her asking a request for those children. That showed real motherhood. Knowing that life is merely a dream or a preparation place, but her children, she wanted to meet them in a land beyond here where there would be no more hard times. E seu infalível rogo por seus filhos. Não creio que jamais a tenha encontrado ou a deixado sem ela fazer um pedido por aqueles filhos. Isso mostrou verdadeiro sentimento materno, sabendo que a vida é meramente um sonho ou um lugar de preparação para seus filhos. Ela queria encontrá-los numa terra além daqui, onde não mais haveria tempos difíceis. She constantly would say to me, she'd call me Brother Billy. She'd say, Brother Billy, pray for my children. None of them will be lost. Ela constantemente me dizia, ela me chamava Irmão Billy. Ela dizia, Irmão Billy, ore por meus filhos, para que nenhum deles se perca. If that isn't expressing real motherhood, a mother who's interested in her children, interested in her neighbors, her husband, her loved one. It's God in the woman, expressing eternal things. Isso é que é expressar verdadeiro sentimento materno. Uma mãe que é interessada em seus filhos, interessada em seus vizinhos, seu marido, seus entes queridos. Era Deus na mulher, expressando coisas eternas. How I sympathize with her husband, my good friend. How I sympathize with them boys to hear a message of some of them in Germany and different places, a mother is gone. Como sinto a dor do seu marido, meu bom amigo. Como sinto a dor desses rapazes ao ouvir um recado de alguns deles na Alemanha, em diferentes lugares. Uma mãe partiu. But she might be gone from your presence here, boys, but she's not dead. She's alive forevermore. She's living in a land where she prayed that each of you would meet her. Don't let her be disappointed. I'm sure she won't. Mas ela pode ter se ido de nossa presença aqui, rapazes. Mas ela não está morta. Ela está viva para todo sempre. Ela está vivendo numa terra onde ela orou que cada um de vocês se encontrasse com ela. Não a deixem ficar desapontada. Tenho certeza que ela não ficará. See, one spoke out of that wheel this afternoon. I remember when the first spoke was taken from my family. One by one, they'll drop away. It won't be too long. Listen,
that wheel can be united together again in another land where there is no broken wheels, where God's great economy can be achieved and can roll on through the ages. May it be that way, family. We've always had Mother, and I'll be with her forever. That's right. Vejo um raio fora dessa roda esta tarde. Lembro-me de quando o primeiro raio foi tirado da minha família. Um a um eles cairão. Não demorará muito. Escutem. Essa roda pode ser juntada novamente em outra terra, onde não há rodas quebradas, onde a grande economia de Deus pode ser alcançada e pode continuar no decorrer das eras. Que seja assim, família. Vocês sempre tiveram mãe. Agora estejam com ela para sempre. Isso mesmo. Another thing that expressed God's love, as I understand that her request was that she'd never be old and linger along, have to linger and be packed around in old age and crippled up and sickly and dying by inches. God granted that request. That's right. Why, just a couple of Sundays ago, she's standing here on the church pew singing the glorious gospel of Christ. Outra coisa que expressou o amor de Deus é meu entender que seu pedido foi que ela nunca ficasse velha e não demorasse para partir. Tivesse de ficar e ser carregada de um lado para outro em idade avançada, e aleijada e enferma e morrendo aos poucos. Deus concedeu esse pedido. Isso mesmo. Ora, um par de domingos atrás, ela estava aqui num banco da igreja, cantando o glorioso Evangelho de Cristo. What's this? What's this of a mother look like prematurely? About 65 years old going? What does that mean? It's God expressing Himself. He will not withhold no good thing from them that'll walk upright before Him. Que é isto? Que é isto de uma mãe com cerca de 65 anos que parece ter partido prematuramente? O que isso significa? É Deus se expressando que Ele não reterá nada de bom àqueles que caminham retamente perante Ele. God expressing in her very death is God expressing to us that He's God. And He'll give those the desire of His heart, that'll walk upright before Him. Deus expressando na própria morte dela. É Deus expressando a nós que Ele é Deus e dará àqueles o desejo de seu coração, de seus corações, que caminham retamente perante Ele. Seeing this, that He is God, and we must all come to this place, then let us look at His tokens of expressions. His love, His church, His people, and everything that it is all God's expressions to us. Then I think we all should bow our heads in humility and thank God for this life that through Christ has conquered even death itself. Vendo isto, que Ele é Deus e que todos devemos chegar a este ponto, então olhemos para seus sinais de expressões, seu amor, sua igreja, seu povo e tudo o que isso é. São todas expressões de Deus para nós. Então eu acho que todos devíamos inclinar a cabeça em humildade e agradecer a Deus por esta vida que, através de Cristo, conquistou até a própria morte. Then the words of Jesus when He went to Jairus' daughter, she is not dead, but she sleepeth. She's gone to her sleep and not to her death, for she died many years ago as a little girl, and now she lives in Christ and only asleep to us, but awake with Christ. Let's bow our heads then and give thanks for this gallant life. E então as palavras de Jesus, quando ele foi até a filha de Jairo, ela não está morta, mas dorme. Ela se foi ao seu sono, e não à sua morte, porque ela morreu faz muitos anos, quando mocinha, e agora ela vive em Cristo, e só está adormecida para nós, mas desperta com Cristo. Inclinemos a cabeça, então, e demos graças por esta vida corajosa. Heavenly Father, of
course you know our hearts. Of course you know the thoughts in our mind. You know all about us. We're the creation of your hand. Pai Celestial, naturalmente tu conheces o nosso coração. Naturalmente tu conheces os pensamentos na nossa mente. Tu conheces tudo sobre nós. Nós somos a criação da tua mão. You know we're sorry to see Sister Belle be taken from us. God, we are bowing our heads and hearts in gratefulness that her request was granted and that your desire for her was fulfilled. That even here at the end of the road, when her obituary is written in the life of everybody she come in contact with, that she was your servant. Tu sabes que ficamos tristes ao ver a irmã Bel ser tirada de nós. Mas, Deus, estamos inclinando a cabeça e o coração em agradecimento de que o pedido dela tenha sido concedido e de que o teu desejo para ela se tenha cumprido. Que, mesmo aqui no final do caminho, quando o seu obituário está escrito na vida de todos com quem ela entrou em contato, que ela foi tua serva. Long may her influence live in the hearts of all who know her. God, we pray that you'll rest her gallant soul in that land that she loved and talked about and sang of all these years. Que sua influência viva por longo tempo no coração de todos que a conhecem. Deus, rogamos que tu descanse sua alma corajosa naquela terra que ela amou e de que falou e cantou todos estes anos. I pray for Jimmy this afternoon, Lord. When I see him sitting there and he's expressing his thoughts as the crystally tears rolls down his cheeks, he's thinking of a loyal wife. And of these children who the tears running down their cheeks, they are thinking of a lovely mother. Rogo por Jimmy esta tarde, Senhor, quando o vejo sentado ali e ele está expressando seus pensamentos enquanto as lágrimas cristalinas correm no rosto. Ele está se lembrando de uma leal esposa e destes filhos que, as lágrimas rolando por suas faces, eles estão se lembrando de uma amável mãe. And we pray, God, that you will bless them. Comfort their hearts. Reach out that hand that beyond the reach of anything else that can go to the human heart. And give to them this great satisfaction that someday we'll meet again and we'll never have another funeral service there. E rogamos, Deus, que tu os abençoes, consola seus corações, estende aquela mão que, além do alcance de qualquer outra coisa, pode ir ao coração humano e lhes dar esta grande satisfação de que algum dia nos reuniremos novamente e nunca teremos outro funeral lá. Bless her loved ones, her brothers, her sisters, her grandchildren, and her neighbors, and these churches, Lord. We know how they loved her. As she walked among us, she has walked among them. And together with them, Lord, we share this great mutual feeling that we loved her. And we're here expressing our gratitude to you for her life. Abençoa seus entes queridos, seus irmãos, suas irmãs, seus netos e seus vizinhos. E estas igrejas, Senhor, sabemos como a amavam, como ela caminhou entre nós, ela caminhou entre eles. E juntos com eles, Senhor, nós compartilhamos este grande sentimento mútuo de que a amamos. E estamos aqui expressando nossa gratidão a Ti, pela vida dela. Mold us, Lord, and make us
that we too, when we come to the end of the road, may be ready to meet you. Forgive our many sins, O eternal God. Have mercy upon us, Lord, for we are weak and weary. Molda-nos, Senhor, e faz que nós também, quando chegarmos ao fim do caminho, estejamos prontos para nos encontrarmos contigo. Perdoa nossos muitos pecados, ó Deus eterno. Tem misericórdia de nós, Senhor, porque estamos fracos e fatigados. And I pray that you'll give us comfort this afternoon. May we find it in these words that's been expressed from your word, through the different ministers and those who are ordained to bring such, and through the neighbors and friends. E rogo que tu nos des consolo esta tarde, que o encontremos nestas palavras que foram expressadas da tua palavra, através dos diversos ministros e aqueles que estão ordenados a trazer tal, e através dos vizinhos e amigos. May we find in there with the testimony of the flowers and the trees and the sunshine and the leaves and above all with the presence of the Holy Spirit, which witnesses the resurrection of Christ. I will not leave you comfortless. I'll pray the Father, and He'll give you another comforter, and He will abide forever. Que encontremos ali com o testemunho das flores e das árvores e da luz solar, das folhas, e acima de tudo, com a presença do Espírito Santo, que testifica da ressurreição de Cristo. Não vos deixarei órfãos, rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, e ficará para sempre. Oh, how we love Him, Lord, and how we appreciate you sending Him to us to give us this blessed assurance in the hours and time of trouble. Now, give us strength for the farther coming of the service. Oh, como nós o amamos, Senhor, e como te somos gratos por enviá-lo a nós para nos dar esta bendita segurança nas horas e tempo de dificuldades. Agora dá-nos força para a continuidade do culto. I want to ask the special, Lord, just now for these boys sitting here in the uniform. Blessed be those boys, as they'll have to return back into their ranks. But I pray, Lord, that on that day, we appreciate these uniforms they wear now, but may Mother's prayer be answered. May they be dressed in the holiness and righteousness of Jesus Christ at that day. Quero fazer um pedido especial, Senhor, agora mesmo por estes rapazes sentados aqui de uniforme. Bem-aventurados sejam esses rapazes quando tiverem de retornar a seus postos. Mas rogo, Senhor, que naquele dia nós damos valor a estes uniformes que eles estão usando agora, mas que a oração da mãe seja respondida, que eles estejam vestidos da santidade e justiça de Jesus Cristo naquele dia. The girls, and all together, Lord, that's what we want to be, the Christian soldiers, real strong faith. Guide us and direct us until that day, Lord, when we meet again. We thank you for her life now and pray that you'll be with all of us until we all meet at thy feet. In Jesus' name we ask it. Amen. As moças e todos juntos, Senhor. É isso o que queremos ser, os soldados cristãos, fé bem forte. Guia-nos e dirige-nos até aquele dia, Senhor, quando nos encontrarmos novamente. Agradecemos-te pela vida dela agora e rogamos que tu estejas com todos nós até que todos nos reunamos aos teus pés. Em nome de Jesus pedimos. Amém.